Muitas cidades, elas deixaram de trazer essas grandes festas de fim de ano, essas grandes atrações, para evitar aglomeração, evitar esse monte de coisa, que as pessoas circulem mais pelas ruas até para tirar uma foto. Olha essa história que nós vamos te mostrar agora. Uma casa em Maringá virou um sucesso, aliás, já era, né? Catedral de Maringá, ponto turístico da cidade. O que era para estar tudo iluminado nesta época do ano, cheio de cores, enfeites, infelizmente, não está. A prefeitura cancelou a iluminação por conta da pandemia. Mas nem tudo está perdido quando o assunto é decoração e espírito natalino. Uma opção bem legal para ver muito brilho é essa casa encantada que fica na rua Lopes Trovão, na Zona 4, em Maringá. Achei muito bonita. Eu gostei bastante. A família Meneghetti capricha para valer na decoração há 3 anos. Veja só que maravilha. Tem várias árvores de Natal, presentes, bonecos de neve, renas, guirlandas, muitas luzes pela casa toda e Papai Noel de tudo quanto é jeito. A dona da casa até pensou em não enfeitar a residência por conta da pandemia, mas quando soube que não haveria iluminação na catedral, mudou de ideia. Olha só como isso aqui ficou bonito. Tem gente que chega por aqui de carro e só dá uma passadinha, de leve. Já é um alívio para quem não tinha nada de Natal, né? Já outros preferem descer do carro. Fernando trouxe o filho Pedro pelo 2º ano consecutivo e saiu mais uma vez bem satisfeito. Que era acostumado a ver a cidade enfeitada, esse ano não tem nada, né? Aí já vai sair daqui um pouco já com a energia revitalizada. Sim. É a magia sendo mantida. Aqui em Curitiba tinha lá os Moleda, né? É isso, né, Jesus? Você que faz bastante reportagem por aí. Era, né, lá na região do Umbará, lá em cima, né? Que tinha aquela família que fazia e tal. Pô, não vai ter esse ano. E é um lugar tão lindo. Tinha até um centrinho gastronômico lá. Então, se você puder enfeitar a tua casa, eu sei que a luz tá cara. A energia não tá fácil. Vai vir alto. Mas se puder, pelo menos pra gente passar de carro e dar uma olhada e manter o espírito natalino, já vale bem a pena. Aqui em Curitiba, as vagas ainda estão abertas para quem quer ir lá no Natal. Lá do Parque Barigui, por exemplo, ontem teve no Jardim Botânico e tal. É só você poder buscar aí a Prefeitura de Curitiba e se inscrever. Isso aí fica perto da onde eu morava, lá na cidade de Maringá, não muito longe, ali perto do Maringá Clube. Legal demais, né? Do Country Club lá de Maringá. Lindo, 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 lindo.